Valeu, bebê, valeu, papai. Estamos aqui chegando mais uma vez com o nosso horóscopo desta segunda-feira, dia 29 de julho, Dia Mundial da Lasanha e Dia de Santa Marta, uma santa muito famosa também, né? Sempre esperando o seu like, seu comentário, clica no sininho e estamos perto de agosto. Em agosto, novidade sensacional do mapa astral do João Bidu. Aniversariante famosa, Drica Moraes, atriz, completa 55 anos de vida. Jennifer Caroline, ela quer saber o seu ascendente, é de Sobral, no Ceará. Signo solar aquário, lua também aquário e o ascendente câncer, né? O que dá pra você, minha querida Jennifer, um pouco mais de emotividade, de sensibilidade, já que aquário é um signo bastante racional, perfeito? Agora vamos para a Elaine Cristina, hein? João Bidu, ouço suas previsões todos os dias e acompanho o seu trabalho há muitos anos. Mas quando você resolver descansar, certamente será muito bem substituído. Ótimo domingo. Ela estava se referindo a Vivi. Olha aí, Vivi, tá com a bola toda, hein, garota? Valéria Cristina, Áries com Áries combinam? Em vários aspectos, sim, Valéria, porque são signos entusiastas, corajosos, né, que estão sempre em busca de grandes conquistas. Agora, o temperamento meio bravo, pavio curto, isso pode atrapalhar, valeu? E dito isso, vamos ao nosso horóscopo do dia. Valeu, bebê, valeu, papai. Vem que vem com João Bidu para conferir o horóscopo desta segundona, dia 29 de julho, hein? A lua é minguante e ela entra no signo de Gêmeos às 18 horas e 28 minutos. Agosto, que está logo ali, hein? Novidade sensacional do mapa astral do João Bidu, tá? E se você quer fazer pergunta pra mim ou quer apenas um alô, vai lá no meu Instagram, me segue e deixa o seu recado, beleza? O que eu desejo pra você? Que seja mais esse dia de boa sorte, saúde e alegria! Boa sorte com grana, hein? Tudo indica que pode fechar negócio lucrativo e dar uma turbinada na carreira. Mas o risco de prejuízo pode pintar se não controlar o impulso de sair gastando a doidada, hein? O amor ganha um astral mais descontraído. A cor é prata, palpites 20, 18 e 38. Você começa a semana com muita energia para correr atrás das suas obrigações e deixar tudo em ordem. Só pegue mais leve em casa, né? Porque diferenças com a família podem criar aquele climão se não tiver cuidado. Fortaleça o amor, mas sem exagerar no ciúme, né? A cor é violeta, palpites 45, 3 e 27. Gêmeos, é melhor agir de maneira reservada no trabalho e escolher bem as palavras para evitar problemas. A lua brilha no seu signo mais tarde, renovando seu ânimo para correr atrás dos seus interesses. Bom humor e confiança serão as suas melhores armas no amor. A cor é salmão, palpites 18, 19 e 10. Beleza? Então é isso. Câncer, a lua reforça o desejo de expandir seus horizontes, hein? Arriscar-se em algo novo e deixar a rotina de lado. As amizades também seguem em alta, mas com a lua na sua 12ª casa astral, o seu pique pode cair um pouquinho. Sintonia e muita conversa vão fortalecer o amor. A cor é marrom, palpites 24, 53 e 17. Leão, você começa a semana com uma dose extra de ambição e confiança para correr atrás dos seus maiores objetivos. Mas pode pintar atrito, né? Então foque no que precisa ser feito. A sintonia no amor conta com a bênção dos astros, cor cereja. Palpite 54, 19 e 10. Virgem, em agosto, novidade sensacional do mapa astral do João Bidu. Olha, Virgem, é um bom dia para você investir em novos conhecimentos, novas tarefas e até começar um curso, hein? A sua ambição também ganha um reforço da lua mais tarde. O amor está protegido, mesmo que foque a sua atenção em outros assuntos. Cor preto, palpites 17, 15 e 51.
Alô bebê, alô papai. Me segue nas minhas redes sociais, né? E aproveite para dizer de que cidade e em qual rádio você acompanha o horóscopo do João Bidu. Não se esqueça de mandar o seu signo também, tá? Libra, sua perspicácia tem tudo para indicar a melhor saída para cada situação hoje, inclusive no trabalho. Mudanças não estão descartadas, hein? E o astral fica mais gostoso e animado no romance. A cor é lilás, palpites 25, 38 e 34. Escorpião, pode pintar atrito nas relações, mas o astral melhora ao longo do dia, né? E a sua estrela deve brilhar na interação com as pessoas. Além disso, a entrada da Lua em Gêmeos reforça a sua intuição. Uma química de milhões vai movimentar o amor. A cor é cinza, palpites 2, 11 e 29. Sagitário, foco, força, fé e café, hein? Vão ser o segredo para o sucesso se quiser dar conta de tudo que vai cair no seu colo. À noite, a lua se muda para Gêmeos e coloca as relações em foco, deixando o clima mais descontraído. No amor, fale sobre seus sentimentos sem medo. A cor é azul, palpites 30, 39 e 12. Capricórnio, em agosto, novidade sensacional do mapa astral do João Bidu. Olha, Caprica, você começa a semana com boas chances de brilhar, principalmente se souber explorar o seu lado mais criativo. A comunicação e a interação com as pessoas também contam com energias positivas. E no amor? Bom, no amor, há sinal de briga, mas isso se resolve rapidinho, hein? A cor é azul claro, palpites 11, 56 e 20. Aquário, quero mandar um beijo para Márcia Laurindo, que me ouve na Rádio Laser de Campinas, né Márcia? Um beijo, querida. Atritos e brigas com a família ou o love podem tumultuar o dia. Depois as coisas entram nos eixos e com a lua iluminando o seu paraíso astral, tudo deve correr melhor. O ciúme, eita ciúme, pode azedar o amor, hein? A cor é rosa, palpites 29, 11 e número 2. Peixes, um ou outro mal entendido pode atrapalhar, mas tire proveito do seu raciocínio rápido, porque logo logo o astral melhora, hein? E à noite a lua brilha em Gêmeos, né? E favorece os momentos com a família. No amor, pode ter surpresas interessantes. A cor é creme, palpites 14, 44 e 15. Amanhã estou de volta, se Deus quiser. Um beijo, um abraço forte. Saúde e sorte.